Randolph, bom bini back. Mete kere Congo by being World Baseball Classic único anya kinana naturalmente ya un tiki yamra de lo que pasa naturalmente de última vega ayer. Conta nos fe promé con abomes a experiencia saque anya aquí. Mete kere a fro primer lugar nos tata saca abaco equipo con nos tinto un equipo fuerte para estabilir para nos pia anto nos a demostrar isso aí também nos a vai copi confiança de lo cual con nos tin y mete kere a fanático na a WAC, quem Hulana tá, quem Aruba tá, quem Corsau tá, quem Hungadon Hulana me está, que me dá, me diga que depois de lo qual que passa o aqui não está estabil, bom preparar para o next que também o que não, e me diga que tu ainda está se pecho, pero toch, mas aqui que já nos quero chegar mais leu. Bom vega, sim, bom vega, pouco cochiquito que por vai melhor, pero me diga que já, contente de uno se chega. Randolph, pelo que está boa prestação a bom mês personal, não só naturalmente de para o meu vega fantástico e depois toch pouco a pouco para trabalhar e ter na toch não a lograr dentro de roster and despe conta nos de bom mês como a sentir durante o torneio como Randolph Udibe. Me da que foi começo de training camp, está assim de tremendo, dos me batei os vinte contra tá bom, ora vega na começa tu coisa é bom. Depois de não me sabe, mas vamos pegar timing chiquito com o yeah, de beisebol, quando é chiquito, tá pondo o baia atrás do rato. Então, por isso, yeah, tá com o chiquito, torneio, tá com o chiquito, que mentre sei, bota on, off, bota off, que mentre. Yeah, mas vai off o rato, pero sei não tá, acaba o mundo assim. Não. Randolph, como vai bem, eu te quero que, yeah, nos porta a roupa satisfeito, bom mês também. Porta não. Ele por abrir, tem futuro seguro mirando o World Baseball Classic de boa prestação? Sim, seguro. Tem a minha agente tá papiando com o par de time, o Akiko por World assim. Apesar que eu tenho Andy Ball, que eu também comecei em meio. Meu coach, meu coach de college também tá papiando com o Akiko por World assim. E agora, Deus, o poder me dá algo, me dá bula para o mercado de piano. World Baseball Classic, Holanda, Aruba, dos nossos jogadores, me te quero com o bem bem, se boa nossa prestação, nosso muito não, nós não talheu de mijona de mundo. Não, seguro que não, me te quero experiência vou me ser timbo, me ser trador, por sobre, e o ega na quinta, o ega fácil, queremos, e o ega na quinta, o ega na cu, vou me ser sim a dir com pressão, vou me ser sim a dir com fanaticada, que me, tu recomenda um rol grande, então, yeah, again, treinamento mentalmente, se o ega na quinta, o ega tá mental, vou portar 5-tool player, pero se mentalmente, vou não tem ele, e não tá bem, que me te quero na Aruba, nós tem roupia, prospecto, pero nós me treinamos mais livremente e mais disciplina para muitos não começar a chegar velho e começar a treinar mais duro para nós poder chegar mais um jogador bem para a seleção também. Bom, Randolph, me te quero com o bem, já que banda nós está desejando tour classe de êxito, com Deus poder naturalmente bom bem bom e para bom ganhar uma equipa, passou te quero quando nós papel anteriormente mirando como vai começar, está orgulhoso de nos estar de nos reunir. Sim, seguro. Deus o poder, tu conta bem bom. Então, quero, se Deus quer, me tá em uma equipe, me venho com ele e presta bom. Mas nem sempre me avisa a mim mesmo, I want that one shot. It only takes one shot, one year, one good year to be in the big leagues. So, me tá PDP, me quer e, yeah, again, tu costa para vou chegar na onda boqueta, vai ter buraco no caminho, pero quando então give me não está legal me cair, que me está lento back, que não está algo novo, que me dá turanha, tu pretty much tu batedor, tu pitcher, tu um jogador tá passa de um struggle chiquito, já vou ter lento back, que me tá certo, só que tenho lento back ou vou ter que dar bem tempo, que me tá boa decisão. Último é ambiente como um adonan, ou seja, Aruba, Corsó, Holanda, está para mostrar tremendo de imagem que nós sabemos que é seguro de portrait e vídeo build. Não, seguro, me quer a uma equipa, uma família não está, me quer e acaba, na mesa de avião, me sentar e acaba, me tem falta de atentamento, arrimento com o outro, pois é, nós estamos bolando junto de avião, que me turdia junto como família, que me turdia, uacnos, os fanáticos, uacnos, dizem, nós, ei, você está unido como, unido junto,
então como está assim? Então, então o primeiro está compreender a Ruba Carçal com um e nós está com o outro, então nós está unindo junto com um adão de Holanda, não me te quer. Esta união duro, forte, então não tem nada para quebrar. E next World Baseball Classic, Holanda lo por llega mucho más lejos. Sí, seguro, seguro. Mira que nos tiene un hobby prospecto está viniendo, que me, nos está viendo fuerte un día más, seguro, seguro.